Bom dia a todos e a todas. Quero agradecer essa oportunidade e o convite e lamentar que o PT, como partido, não faça uso das redes sociais para consultar, mobilizar, tomar decisões. Veja bem, eu tenho insistido, por que que o Diretório Nacional não abre a sua reunião para os diretórios regionais se reunirem ao mesmo tempo, e os regionais para os municipais? Por que que nós não ligamos numa rede nossos vereadores, prefeitos, governadores, dirigentes em geral? Isso tem um poder de mobilização, além de um poder de síntese, de debate, de elaboração política enorme. Isso sem falar no nosso atraso com relação à era digital e às redes. Mas eu quero registrar que essa iniciativa, com 400 companheiros e companheiras participando, né, realmente mostra como nós devemos e podemos realizar esse tipo de atividade. Eu vou partir, evidentemente, das falas do Genuíno, do Juarez e do Breno, certo? Com as quais eu tenho acordo em geral. Está evidente que essa crise, ela vem a partir do coronavírus, de uma crise de saúde pública, universal, mundial, que leva a uma recessão e pode ou não levar a uma crise financeira. Eles estão, como em 2008, 2009, colocando todo o arsenal possível, né? O que traz à tona a discussão do papel do Estado e deslegitima, como foi dito aqui, realmente o capitalismo, né? Até porque, quando se trata da vida, ele se revela a sua crueza, né? E aqui foi falado na indústria automobilística, e nós estamos vendo aí nessa PEC da guerra como vai se costurando também, não só o socorro às empresas para manter emprego ou a economia funcionando em tempo de guerra, né? Numa guerra sanitária, mas de guerra, como vai se introduzir uma série de salvações, né? Quase que um momento de salvação nacional de empresas falidas, de créditos podres e de especuladores que foram pegos, né, na contramão e vão falir, e devem falir. Então, essa é uma questão que é preciso ficar registrada. Vou falar a partir do Brasil, né, que é a minha principal preocupação, porque no cenário internacional nós temos acordo com relação à ascensão da China. O caráter do capitalismo neoliberal, né, se expressa simplesmente que o Iraque, o Afeganistão, a Líbia, certo? E a Síria seria foram ocupadas militarmente, né? Só não foi a Síria por causa da resistência da Rússia, do Irã, e de certo sentido da China. E a Venezuela e Cuba vivem, na verdade, uma política de cerco e destruição, né? Destruição do país, da nação, né? E de levar o povo à fome. Então, o caráter desse capitalismo, ao mesmo tempo que a disfunção dele pela política do Trump vis-à-vis a Europa e toda a ascensão da direita, do nacionalismo, né? Do xenofobismo, né? Que nós estamos vendo, no Brasil tem outras características, porque vem com a característica militar e vem com a característica do fundamentalismo religioso, que nós não temos debatido e discutido o suficiente, porque não se trata só da utilização evidente, certo? Da religião, da manipulação por igrejas, que são ao mesmo tempo empresas, e que se aliaram ao bolsonarismo e à extrema-direita. Se trata de um choque dentro da sociedade brasileira de dois mundos, né? Como aconteceu em 68 no mundo, né? Há uma base fundamentalista religiosa no bolsonarismo que vê o mundo de uma maneira religiosa, a partir da Bíblia, a família, a vida. Isso tudo é aquilo que o Manoel. E quando nós falamos que o Bolsonaro tem 30% de voto, nós falamos que ele tem uma base social mobilizada, que nos derrotou na eleição, independente do uso do poder econômico, do fake news, das fraudes todas que deveriam levar até a anulação da eleição, a verdade é que existe um problema muito mais de fundo, né? De cultural, né? De modo de vida, de
visão da vida. E nós não podemos, e seria um erro gravíssimo nosso, levar isso para uma questão religiosa. O evangelho e o direito de fazer política, eu sempre tenho repetido que a SEB, as pastorais fizeram, da teologia de libertação progressista na década 70, 80, e que a igreja fez na direita, em toda a história do Brasil. E todo o poder que a Igreja Católica Apostólica Romana tem no Brasil, rádios, televisão, patrimônio, poder, né, de arrecadação financeira igual, né, foi superior muitas vezes a que tem as igrejas evangélicas hoje. Eu coloco isso porque o bolsonarismo tem que ser entendido não só na sua expressão política de extrema-direita ou militar, certo? Mas também na sua expressão cultural, certo? Religiosa. Também quero destacar a questão militar. Eu tenho chamado a atenção. Certo? Todo o histórico das Forças Armadas Brasileiras, do Exército particularmente, certo? É de partido político, ao lado da extrema-direita, ao lado do imperialismo, certo? Ao lado de forças que sempre se alinharam contra tudo o que nós significamos. É verdade que tem o governo Gás, é verdade que o Getúlio e o Estado, no Estado Novo vai construindo uma política, certo? Do Estado Nacional. Certo? Tudo isso é verdade. Tudo isso que nós conhecemos, a história do getulismo, conhecemos a história do governo Gás. Mas não só a intervenção política, a participação determinante na vida política do país é permanente das Forças Armadas, certo? Como elas agora reafirmam isso, porque quando três comandantes assinam uma nota que eles não poderiam ter assinado, certo? O ministro da Defesa, o presidente, o vice, o Heleno, que é gabinete constitucional, os ministros, tem dois ministros militares que estão na ativa, que é outra aberração legal constitucional, certo? São generais da ativa. Não podem falar de política, não podem dar opinião sobre 64. Certo? E quando Vilas Boas veta o habeas corpus do Lula, quero reiterar isso, e o Estado-Maior publica uma foto, é evidente que já há uma tutela militar sobre o país. Então, o quadro político brasileiro, certo? A complexidade dele se revela quando, além da oposição que nós exercemos, que nós fazemos, e nós sempre, como vamos falar do PT, eu sou bastante crítico à situação atual do PT, mas eu sempre quero destacar que nós fomos submetidos ao estresse histórico, certo? Quase durante toda a década passada, certo? Que poucos partidos foram submetidos. Vamos lembrar que desde 2013 até a eleição de 18, nós tivemos a derrota de 16, a sabotagem do governo da Dilma em 15, o golpe que levou seu impeachment, o processo sumário político e de exceção contra o Lula, que levou à sua prisão, e a eleição de 18. E mesmo assim, a nossa força política, isso é importante destacar também, se expressou na votação do Haddad no primeiro e no segundo turno, né? Apesar da nossa incapacidade de mobilizar a nossa base social, eleitoral, ou mesmo a nossa vanguarda política, para resistir ao golpe e para realizar grandes mobilizações e manifestações no país. Pelo contrário, as ruas, durante mais de 5 anos, com poucos momentos e exceções, foram da direita. E vamos lembrar que foi determinante, na década de 60, tomar as ruas da ditadura, como o movimento estudantil de 68 fez. E na década de 70, como o movimento estudantil, operário, popular, democrático, de esquerda, fez. Com a campanha das diretas, né? Com a luta com as grandes greves, né? Com as grandes manifestações políticas, inclusive com a participação popular na Constituinte. Né? Esses elementos é que constituem, no fundo, a retomada nossa nesse momento, que deve nos balizar para nós retomarmos a luta. É evidente que existe uma oposição de direita no país, atuante, forte, com base social já, como teve contra a Dilma, que são os panelaços, em grande parte, não somente dessas forças de classe média conservadoras, que tem hegemonizado o processo político. O grande desafio, no meu entender, para nós do PT e para a esquerda em geral, é nós criarmos
que o nosso Não, obrigada. isso que o nosso Juarez falou. O Paulo, tem alguém com o microfone aberto aí, cuidando dos afazeres domésticos, como todos nós estamos fazendo. Como o Juarez destacou, um polo democrático, certo? Uma frente de esquerda, certo? Ou uma frente democrática de esquerda, né? Porque a frente de direita, democrática, entre aspas, liberal, burguesa, ela já existe. E está clara para nós que ela está se movimentando e está hegemonizando o processo. Aliás, tudo que nós conquistamos de avanços ou de evitar retrocessos maiores na reforma da Previdência, no pacote anticrime e na prática, como bem destacou também o Juarez, o governo Bolsonaro tem sido detido, o Supremo fez uma linha, uma fronteira que ele não pode atravessar, censura, ocupação de escola, governar por decreto, né? Por aí vai, escola sem partido. A disputa que se dá, portanto, é a disputa contra o governo Bolsonaro, que, na verdade, cada dia vai ficando evidente, certo? Que é incompatível ele na presidência da República e o país dar uma solução e enfrentar o problema gravíssimo do coronavírus, porque não se trata de uma crise econômica de recessiva, que vai ser grande. Se trata de parar a economia, se trata de da metade já da população não está indo, dos trabalhadores não tá indo trabalhar, uma desativação em grande parte das atividades da indústria, do comércio, do serviço e da logística do país. O que transforma em prioridade todo o aparato do Estado e econômico deve estar voltado para a saúde, para salvar vidas e para alimentar o povo e dar renda para o povo poder se alimentar. Esse é o papel principal, o centro da nossa política deve ser esse. Mas, ao mesmo tempo, nós temos que entender que a luta está se dando no parlamento, na Câmara principalmente, o Senado é um deserto de homens e ideias, né? Uma minoria de senadores tem alguma perspectiva. A Câmara se constituiu num polo de luta, de enfrentamento, de certa maneira, a políticas do Bolsonaro. O Supremo, nós, com a frente nossa de partidos, vamos nos constituindo, porque se nós conseguimos vitórias na Câmara, nós estamos unidos, e se nós vamos ter uma cara própria além da cara do PT, porque quando falas no PT, nós estamos falando no Lula, estamos falando em 35, 40 milhões de votos, estamos falando no nosso legado, estamos falando na força do nosso PT, da sua militância, das suas bancadas, seus prefeitos, governadores, das suas ideias, seus valores, que é uma realidade histórica, que não foi destruída, apesar das derrotas. Ao contrário de 64, quando a esquerda, pré-64, com a repressão, né? E com a ditadura, e depois com o Racional número 5, certo? É eliminada da vida política do país, institucional, legal. Suas entidades são intervidas, e todo um processo de repressão existe. Então, a correlação de força, na verdade, nós temos uma base social eleitoral, temos uma estrutura política partidária, certo? Temos forças no parlamento, e podemos e devemos nos apresentar como um polo. E o Lula tem um papel muito importante nisso. Eu tenho chamado a atenção para isso. Porque se o Lula não se apresenta, como disse o Marcos Coimbra, no senta à mesa, nós temos que colocar em primeiro lugar essa questão. A direita, que opõe o Bolsonaro, evidentemente quer fazer uma transição, mas mantendo o Lula proscrito, interditada, no fundo o PT, no fundo a esquerda, ainda que haja ilusões na esquerda que se possa fazer isso sem Lula, né? O Ciro a expressa mais abertamente, mas há outros setores também. Então, eu tenho dito, nós não devemos ter nenhuma restrição, nenhum temor de fazer alianças pontuais contra o obscurantismo, contra o autoritarismo, certo? Pontuais democráticas. Agora, nós devemos constituir não só um polo, como começar a constituir um programa de governo, porque vai se colocar o que fazer pós a crise do coronavírus. E aí nós temos uma grande oportunidade, uma janela histórica, porque nós devemos fazer nesse momento uma crítica dura ao caráter do capitalismo brasileiro e ao capitalismo brasileiro. Combinar as duas a cada momento, conforme a oportunidade e aquilo que
que nós podemos e devemos fazer naquele momento. Porque revela-se agora a importância do sistema de saúde, do SUS, da educação pública gratuita, de primeiro e segundo grau, e da gravidade da privatização da universidade, porque a pedagogia e o currículo vai ser decidido por dois, três grandes grupos internacionais, inclusive, que são, no fundo, americanos. Nós temos a Previdência, temos a LOAS, o PCP, ou seja, o Brasil tem uma rede de proteção social, mas, ao mesmo tempo, nós temos um país com uma concentração de renda que nós devemos agora bater pesadamente nessa concentração de renda, de riqueza e de propriedade, não só de renda. E bater pesadamente no papel do capital financeiro bancário. Está aí a oportunidade nossa, por causa da apropriação da renda nacional que ele faz através dos juros e da dívida pública. E está aí também o debate da dívida pública, o debate do papel dos bancos privados, e mostrar como os bancos públicos são importantes, como o Estado Nacional é importante, como esse Estado de bem-estar social é importante, e como a sociedade brasileira precisa romper essa concentração de renda. E que é um caminho para fazer uma crítica ao capitalismo também. E de como há um sentimento mundial de solidariedade e do papel da saúde pública, e a indústria farmacêutica entra também, e a pesquisa científico-técnica. Tudo o que o Bolsonaro vinha fazendo está agora desnudado pelo coronavírus. Porque se ele tivesse ganho a eleição 4 anos antes e desmontado o SUS, por exemplo, imagina a situação que nós estaríamos. Já vamos enfrentar a situação de milhares de mortes, espero que não chegue a dezenas de milhares de mortes, ou centenas. Né? Os Estados Unidos está caminhando para isso, nós estamos vendo a situação da Itália e da Espanha. Então, esse embate que está havendo agora não é só um embate entre medidas para dar renda ao povo, fazer o isolamento físico e social, sabe? E fazer com que as empresas mantenham os empregos, sabe? Ou salvar as empresas, ou proteger as empresas, mas também, né, um movimento que nós devemos fazer para começar a construir as nossas propostas de reformas estruturais no Brasil. Não apenas assumir o governo e fazer políticas sociais, um reformismo, certo? Que foi importante naquele momento, naquela etapa, certo? Mas hoje nós devemos colocar no centro da questão a reforma do capital financeiro bancário e a reforma da estrutura tributária brasileira, que são os dois grandes instrumentos de concentração de renda no Brasil. E um ataque frontal à ideia, certo? Que com relação ao Estado, que é o debate que tem no Brasil das privatizações, do Estado mínimo, certo? Do serviço público, né? E através disso fazer a crítica ao capitalismo e apresentar as nossas propostas e soluções a médio e longo prazo para o país. Eu falei em frente democrática e em frente de esquerda. Não necessariamente se constituirá uma frente democrática, porque está evidente, a não ser que a situação leve que eles mudem de posição, que há um veto à participação do Lula e do PT. Nós estamos vendo isso todos os dias. O Lula, por sua vez, também se recusa pelo contencioso, certo? E com toda a razão, certo? Não só pela quebra do pacto político da Constituição de 88 com o golpe, mas também do desmonte do Estado de bem-estar social, que os tucanos são a vanguarda, vamos lembrar disso, né? Porque nós falamos no Bolsonaro, no Guedes, mas o DEM e os tucanos representam essa política, né? Nós temos que ter clareza. Quando nós falamos em combater o Bolsonaro e pontualmente em alianças com setores da oposição liberal, de direita, nós não estamos deixando de destacar sempre a interdição do Lula e o programa ultraliberal, que eles, na verdade, foram a vanguarda disso. E que não, que no fundo, o governo Bolsonaro é continuidade do inconcluso governo Collor e Fernando Henrique, levado ao extremo. Como o Bolsonaro tem esse caráter autoritário e obscurantista, eles se apropriam da bandeira antibolsonarista a partir daí, mas nós devemos mostrar esse caráter capitalista do Bolsonaro,
do atrasado, não só reacionário e obscurantista, mas também antissocial, antinacional. Porque, no fundo, o que está colocado é que as conquistas que os trabalhadores brasileiros fizeram, que o Brasil fez nos últimos 100 anos, a participação das classes trabalhadoras na construção do Brasil nunca reconhecida na distribuição de renda, riqueza e propriedades, não é só isso que está em jogo. Está em jogo os próprios direitos da classe trabalhadora e a sua constituição enquanto sujeito e ator político. Porque o ataque ao PT, o ataque ao sindicalismo, né? O ataque à organização, à liberdade de organização, o direito de greve, né? Em geral, é um ataque, no fundo, a essa constituição de um sujeito histórico, um ator histórico, que nós conquistamos no Brasil, apesar do Estado Novo, apesar do governo Dutra, apesar dos 21 anos de ditadura militar, de toda a pobreza e miséria que o capitalismo produziu na década de 70 no Brasil, todo o passado que nós temos, apesar disso, o PT acabou superando aquilo que foi no passado, até pela repressão ao Partido Comunista do Brasil, aos partidos de esquerda, a representação dos trabalhadores, o PTB e o MDB. O PT é um estágio dessa representação, todas as suas contradições, todas as suas limitações, porque é uma independência de classe, é um partido sem, vamos dizer assim, empresariado sendo hegemônico dentro dele e sendo apenas um partido que os trabalhadores se referenciam para votar porque defende algum dos seus direitos. Não. Nosso objetivo era constituir o PT, né, uma representação das classes trabalhadoras, um sujeito histórico capaz de fazer uma transformação socialista no Brasil. Então, é dessa maneira que eu quero contribuir hoje nesse debate, porque a minha principal preocupação agora é o papel do Lula, porque é ele que é o depositário do imaginário, de um legado e de dezenas de milhões de votos. Isso sem evidentemente diminuir a importância do PT. A importância de constituir uma frente de esquerda. Lembrando que os partidos como nós vivem crises profundas. O PCdoB não conseguiu fazer 0,5% de voto e provavelmente não o fará quando houver eleição municipal. O PDT é cirista, anti-Lula, antipetista, quer dizer, numa conjuntura como essa é quase um arte, né? Uma coisa que não dá para compreender. O PSB vivia um momento de autorreforma, quando com a conferência, a Operação Ricardo Coutinho, que é uma operação política, deu um break nisso. O PSOL vive uma contradição interna, porque deixou o seu caráter antipetista, antilulista, e uma facção enorme, né, tudo indica, paralisa, de certa maneira. Basta ver a situação do Boulos e do Freixo, que vão disputar prévias com as outras forças, como essas outras forças se opõem a qualquer política de aliança. Mas, ao mesmo tempo, nós avançamos muito na Câmara dos Deputados, que é um cenário, evidentemente, que facilita um pouco essa unidade entre as forças para além da esquerda, inclusive com a participação da Unidade Popular, com a participação do PCB, com a participação da Rede, do PV, o que é muito importante, de qualquer maneira, para a luta democrática. Então, reconhecendo as limitações da esquerda, nossa mesmo, porque, nesse momento, se nós olharmos as quatro frentes de luta nossa, a luta pela constituição de uma frente de esquerda, a luta no parlamento contra o Bolsonaro e para proteger o povo, né? Proteger a economia popular, saúde popular, né? Dar renda para os trabalhadores. A luta nos judiciários, né? Contra, né, o governo Bolsonaro, contra as suas medidas, né? Mas há uma luta social que é da solidariedade e de estar ao lado do povo agora. Há muitos setores nossos, às vezes, entendem isso como caridade, como a compaixão republicana americana ou a caridade religiosa, mas não é. Nesse momento, a nossa militância, as nossas entidades e organizações têm que ir aos bairros, fazer essa disputa de solidariedade ao apoio ao povo, mas fazendo também o debate político. Lembrando que, de certa maneira, as igrejas evangélicas estão na retranca por causa do bolsonarismo, por causa da política do Bolsonaro, que é a política que não se deve fazer isolamento social, certo? Não se deve parar as atividades econômicas do país. Certo? E, no fundo, ele está, na verdade, defendendo
e protegendo o seu próprio mandato e a sua reeleição, porque o pavor dele é que a crise econômica se volte contra ele. O problema da crise econômica é que se voltar contra ele. Então, conforme o tamanho dela, vai ser uma destruição de todo o patrimônio que o país acumulou esses últimos 50, 100 anos. E, principalmente, quem vai pagar o preço dessa crise são as classes trabalhadoras. Muito obrigado.